Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Mentiv and don't forget to press the notification button and to get more information. Primeiro ministro Taormatan Rua Kato Precupa Sauné, Rafon Termina Encontro Semanal com o presidente da República Francisco Guterres Luolo, quinta semana. Nem. O governo Precupa, ele leu também a evolução de, uh, variante delta e, e tem vizinho no Sirana, em Indonésia, ele leu. Preocupam, tão em não? Tu te preocupa, além de que a Austrália, não? Também não é minha, Sr. Presidente Russo, para o governo continuar a atenção na Fátima, para que os cidadãos sejam prevenidos, tu irmãos, regras sanitárias, Organização Mundial de Saúde, no Ministério de Saúde, para continuar a ser a nossa moras, por um lado, e por outro lado, la belle falta ba ba dalan mesak atu ite protege ite ni an e mai dira protege ni an Chef executivo ne husu basi hotu iha Timor Leste atu hak besik ambas sentru Saudi Sira hodisimu vasina nu ne bel protege an husi coronavirus no variante Fon Delta tamba variante Fon ne ne transmisaun la iha diferensia E encontro semanal, né? Presidente da República Francisco Guterres Luolo. o governo a total atenção para o da mata nação timor-leste. Nian, no russo cidadão roto, a tu mantém regra prevenção russo OMS no Ministério Saúde. Antes, o né, Governo li o Ministério Saúde declara mas que Timor-Leste lá ia equipamento suficiente. A variante fão delta, mas continua preparado. Tamba variante fão alastra uma nação vizinho Indonésia, na Austrália. Alain de Netauhmatan ruak mos apelabasida hotu atau label falsifica kartun vaksinasi yang dihalau livre, yang Gasparinya de Souza, Jemen.